Olá, os inscritos do canal, sou Eduardo, responsável técnico pelo cultivo das dálias. E esse ano, infelizmente, não vai ter festa da dália, né, devido à pandemia e restrição de visita no local, né? É, como o Eduardo falou, né, infelizmente esse ano estamos restritos, né, a visitação também está proibida, né, mas a vida continua e nós, para o ano de 2022, nós plantamos toda a produção nossa de bulbo, né, para fazer uma festa grande em 2022. Bom, na verdade a pandemia iniciou e nós tínhamos a previsão de não fazer a primeira festa em março, né? Porém, sempre sobra uma esperança para nós e tentamos apostar que em final de abril pudéssemos fazer a festa, e foi dividido a plantação em fases diferentes, né? Então hoje nós temos a floração, a dália florida e a dália recém-plantada, né? Com 20 dias de plantio. Então estamos com todas as fases da dália aqui, com a intenção de fazer a festa em abril, mas infelizmente também a festa de abril, pela previsão, vai ser cancelada também. Então hoje vamos aproveitar que a gente tem dália no estágio inicial e dar algumas dicas de poda, plantio. Temos umas batatinhas para mostrar o plantio correto, né? Para o pessoal aprender um pouco, né, do que a gente faz aqui. Então, primeiramente, já temos a cova feita aqui. Aproximadamente 25 centímetros por 25 de fundura. Normalmente tem que fazer uma adubação, né? Faz a adubação na cova, mistura a terra e espera uma semana fazer o plantio. Mas como aqui foi meio de repente, tem algum nutriente que você percebe que a dália se sente bem assim, algum adubo? Então a gente usa o 10-10-10, o NPK, né? Formulação química, e o esterco de cogumelo, que é resíduo do cultivo de cogumelo, né? A gente mistura tudo na terra, deixa descansar uma semana e depois viemos com plantio. Tá certo. Primeiramente, com a cova pronta, a gente pegamos a batata, o bulbo, e acomodamos dentro. De preferência sempre com o broto virado para cima, nunca virado para baixo ou para os lados. Sempre com o broto virado para cima, nem que tiver que acomodar direito, né? Com um pouco de terra por baixo, sempre mantendo ele reto para cima. Aí com cuidado, cobrimos a batata dos lados. Se o broto estiver muito grande, pode deixar o broto para fora, não tem problema não. Não tem necessidade de cobrir ele não. E assim é feito o plantio. Só o bulbo assim, poderia plantar no caso? Pode, mas não é 100% que vai brotar não. O ideal era deixar ele, esperar ele brotar mais ou menos 30 dias, deixar ele na sombra. E espera tiver que brotar, vai brotar nesse tempo. Aí você vem, seleciona os brotos e faz o plantio. Aqui não, não é que não seja que não vai brotar, né, sem broto, mas mais garantido é dessa forma. A rega que você vai fazer ela? A rega a gente, se tiver chovendo, a gente não pratica ela. Caso tiver uma estiagem muito longa de duas semanas, a gente entra com irrigação. Mas se a pessoa for plantar em área seca, que não chove, ou em vaso, é aconselhável fazer irrigação, pelo menos uma vez por semana. Sempre local buscando sol, né? Isso, sempre lugar mais clareado que tiver. Porque da floração depende muito da luminosidade também, né? Tá certo. Vamos lá, vamos para a próxima fase aqui. E vamos aproveitar que já temos dália no ponto de poda já, para ensinar direito como que é feito a poda, o pinte, né? O broto está aproximadamente 20, 25 centímetros. Aqui seria o quê? Um mês mais ou menos? Ou menos mais que ou menos um mês mais ou menos de plantio. Aí você conta de baixo para cima, um, dois, três par de folha. Mas aqui tá já passando do ponto, na verdade. Vou ter que fazer uma poda aqui em cima mesmo.
Aí você poda ele aqui, quebra ele, descarta o broto. E esses aqui, você faz a mesma coisa. Tira a ponteira dele. Que daqui vai sair a quantidade de galho, que vai o definitivo, né? No caso aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 10 broto novo. Quanto mais broto tiver, mais cheio vai ficar a dalha. Então a ponteira sempre se vai tirar. Tira. Essa aqui é a fase ideal para podar, porque maior já não é recomendado. Porque quanto maior, ele chega num porte que ele fica oco. Se você podar ali, bater uma chuva, a chuva vem entrar ali dentro, ela vai matar a planta. Vai poder ser, né? Isso. O ponto ideal seria esse. 4 pares de folha. Você pega aqui e dobra ele e quebra. Então seria 4 pares, duas de cada lado? É. Na verdade, quanto mais par de folha tiver, mais broto vai ser. Mas o recomendável é até 4. Vamos dizer, Eduardo, que a pessoa deixou passar esse ponto. O que, que vai acontecer? Pode fazer a poda, mas... Aí recomendo pegar esses papelzinhos de brigadeiro, aquele que é de laminado. Aí você coloca em cima e aperta ele e tampa esse buraco que vai ficar no pé de dália, para água não entrar ali. É, então, mas assim, deixei aí. O que vai acontecer? A planta vai formar? Provavelmente, não, vai formar bem, tranquilo. Mas o grande problema é isso que eu falei da chuva, né? Sim. Você fazer a poda e deixar ali aberto, né? Não, eu digo assim, o pessoal não podar mesmo. O que vai acontecer? Não, a dália vai desenvolver, só que não vai ficar muito cheio, né? Não vai ficar a dália formosa e bonita, cheiona, né? Vai ficar um pouco menor. Tá certo. Vamos lá. Então essa é uma planta que está sem poda nenhuma. Ela foi plantada e ficou desse jeito. Não tiramos poda, nada. Por causa que não vai ter festa, foi cancelada. Eu evitei a poda para não ficar puxando muita energia para a planta e desviar tudo para batata. Tentar desviar tudo para batata, para ter uma batata de melhor qualidade no final. É que aqui, no caso, se eu tivesse cortado a ponteira, ela abriria aqui, né? Isso, pode... Esses daqui já estariam bem maior, já estariam à altura desse broto principal. Se tivesse podado. Em vez de um pendão só, vários. Aí conforme eu podasse, ele ia puxar muita energia para esses brotos. Aí a batata não ia desenvolver tanto, né? Aí você dá uma atrasada nela e puxa mais energia para as batatas, para desenvolver melhor as batatas, para ter uma qualidade melhor no final. E aqui já é problemático podar, porque ele já, nessa parte ele já é oco. Teria que podar ele aqui. Aqui ele é oco. Aí se você deixar assim, vir a chuva penetra aqui e mata a planta. Vai poder ser. Isso. Tá certo. Vamos lá mostrar o outro estágio ali então, para fazer o comparativo? Então o estágio final é aqui lá. Então digo, aqui nessa, aqui essa florada, você deixou no caso? Isso, deixei. Essa florada, sem podar, ele costuma florir mais rápido, né? Assim. Adianta bem a florada. Tá certo. Já esse outro maior aqui? Esse é meio caro, só que essa é uma planta que cresce mais. Tá sem poda também. Tá certo. Só tá com aproximadamente 45 dias. Agora estamos aqui nesse jardim, seria o terminal, né? O florido. Só tem uma variedade atrasada ali que da natureza dele já atrasa mesmo. E está quase 100% florido o resto. Aqui só para você mostrar aquele comparativo que a gente estava vendo, dela mais armada aqui. Isso. Você pode mostrar aqui? Então aqui você vê que não tem aquele broto central mais, né? Dá até para ver a marca da poda aqui, deixa eu ver. Aqui embaixo, ó, a marca da poda. Cortou aqui e ele abriu os braços. Aí saiu os brotos novos e cresceu tudo. Aqui vocês colocaram, é interessante colocar essa armação? É bom colocar essa armação. É uma... Sustentar, né? Isso, segura a dália. Porque qualquer vento ela tomba, né? Aqui as variedades que vocês têm, quais são aqui? Aqui tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá com 9 variedades nesse canteiro aqui. Vai ter mais de 80 no total. Aqui. Dividido aqui e lá em cima. No outro jardim, no jardim principal. Aqui nessa fase, você tava falando com o ciclo dela de 90 dias. Isso, né, de 90 dias. Tem variedades que são um pouco mais. O ciclo é mais curto e algumas são mais longas, igual essa D20 é um pouco mais. Passado, né? Aqui abriu a florada, o que seria aqui um tempo? Aqui
Aqui tá com 90 dias, mais ou menos. Não, assim, abriu a flor. Quanto tempo segura a flor aqui dentro? Mais ou menos uma semana, cada botão que vai abrindo. Tá certo. Mas vai ficar florido aqui até mais ou menos junho, ainda tem flor ainda. Tem um respiro ainda, uma chance ainda. Ele dá flor até junho, aí começou a esfriar, ele começa a secar o pé. Aqui, eu acho que nessa aqui tá melhor de mostrar. No caso, vem uma floração, ela vai secando e vai vindo novas. Isso. Por quanto tempo vai ficar assim, mais ou menos? Vai ficar mais ou menos até junho, mais ou menos. Decide soltando flor direto. A gente às vezes vê essas flores, essas dálias no Ceasa, por exemplo. Certo. E sempre é um botão só. É que eles fazem o raleio, né? Que pra ter uma flor maior, né? Então no caso é pra destacar a venda isso, de uma bonita e eles eliminam as outras. Eles fazem esse trabalho aqui, nesse mostrar aqui mais ou menos. Seria esse botão, né? Tirava como principal e você tira esses da lateral. Pra ter um botão grande. Pra energia e tudo pra ele. Isso que o pessoal faz em flor de corte no geral. Cravo, crisântimo. O pessoal sempre faz esse raleio. Pra ter uma flor só uma flor grande. Aqui, o que seria uma preocupação sua agora, assim? De doença, alguma coisa? Tirar flores. Nesse estágio, o único trabalho que tem é só tirar a flor passada. Mais trabalhoso, porque doença nessa fase já quase não dá. Chuva, vento, igual tivemos. Igual sexta-feira passada, domingo tivemos grande volume de chuva e vento, né? Derrubou bastante gaiola, né? Aqui e lá em cima. Aí quebrou alguns pés de dália, mais ou menos 100 pés de dália quebrou lá em cima. Esse aqui, por exemplo, pode ele estar quebrado ou não? Já passou da fase, esse atrás de você. Esse aqui foi por causa do vento. Ele tombou por causa do vento. Mostra aqui. Final de semana. Então, aqui ó, mesmo com a armação ainda... Não, derruba ainda. Porque foi muito intenso o vento de sexta e sábado passado, domingo. E quebra o pé também, dentro da gaiola quebra o pé, ó. Pode ver que tem alguns entortados ali, o pé dentro da gaiola quebrado. Devido ao vento e o peso da água no botão. Aqui, o que seria o momento que você vai tirar a flor seca, assim, para o pessoal entender? A flor seca a gente tira quando está nesse ponto já, quando as pétalas de baixo começam a secar. Aí a gente já faz a limpeza a partir daqui já, ó. A gente tira essas daqui, já são flor passada já. Essa... Mas começou a secar por baixo, você pode começar a tirar já. Já vem limpando já. Já vem limpando já. Porque aí começa a cair pétala nas folhas, começa a dar doença também. Pra evitar. Tá certo. Vamos ver aquela vermelha aí, tá muito bonita, hein? Deixa eu mostrar aqui também um pouco essas variedades aqui. Pode comentando se tiver aqui alguma. Então, aqui temos a D20, né? Que o pessoal, a maioria, considera a mais bonita que temos aqui, né? Aqui. E dá uma flor que... Dá mais ou menos 25, 30 de circunferência, né, Sérgio? Nossa, é muito grande mesmo, hein? Aí que aí não tá grande ainda, muito grande não, mas dá bem maior que esse tamanho aí. Aí temos a 12 atrás de você, mesclado. Temos B24, S1. Vamos lá, vamos parece. Mostrando lá. Vou mandando aqui. Só ir vendo as flores. Essa é a 12. Aqui eu tô vendo, por exemplo, uma vaquinha aqui. Seria um incômodo pra vocês? Ele come botão, flor, folha, mas não atrapalha muito, não. Não precisa fazer controle dele, não. O que dá mais aqui que preocupa se der é o oídio, o míldio, que são fungos, né? Aí você usa o que aqui, no caso, enxofre? Sulfato de cobre... Ou algum outro tipo de fungicida que combate, né? Ditane, esses produtos. Aí tem a número 5, que é essa laranja. A número 3, amarela. A 3, que é essa roxa mesclada. Ah, eu ia perguntar, mas tá na plaquinha ali, né? Aqui no caso, a gente tá vendo a mamangava aqui nelas. Faz algum tipo de polinização ou não? Ela tá só aproveitando. Tem variedade que não são híbridas, elas dão semente. E dá pra tirar semente. Igual esse, o A3 dá pra tirar semente. Aqui, que nem. Isso seria já uma doença já? Ou esse preto aqui em cima? Aqui? Aqui, ó.
Mas preto é dela mesmo. Não, é dela mesmo, não é doença não. Aqui, por exemplo, tem muita seca já, então aqui você tem que desfoliar aqui tudo, né? Tem que limpar. Tem, ou uma identificação dela. Essa é a identificação nossa, que é, cada variedade tem um nome, que veio do Japão, né? Igual essa daí é Magic Momento, né? Momento mágico. Essa tá com muita vaquinha mesmo, viu? Tem. A vaquinha gosta das cores mais claras. Branca, amarela, né? Roxa também gosta bastante. É determinado as cores. Eu quero sair essa aqui tem bastante, né? Mas não atrapalha em nada, não. Esse aqui é o S1. Ele sai misturado com cor de vinho. Alguns saem vermelho, como vocês podem ver aqui. É, parece um vermelho mesmo, né? Aqui já é um cor de vinho, já. Tá mais com cor de vinho, né? E aqui ele tá vermelho. Ah, sim. Bem mais claro. Isso. Aqui. Isso já é, no caso assim, ele não vai variar nenhum pé só. Vai não, variar não. Todos. Já sai meio misturado. Vermelho, sai cor de vinho. Já tentamos separar, isolar a batata, mas não adianta. Sai do mesmo jeito. Não adianta isolar. Aqui é a parte florida também, que seria... Caso tivesse a festa da Dália, né? Que seria essa quadra. Essa quadra é a quadra de cima. E como vocês podem ver, tivemos um estrago grande com a chuva e com o vento recentemente. Quebrou bastante Dália. Eduardo, aqui que nem aqui essas batatas que foram plantadas aqui. É, como que fica no caso? Você perdeu ela, vai recuperar? O que pode, a gente pode falar assim? Se você mantesse ela guardada na geladeira... Não, ela provavelmente iria murchar na geladeira a longo prazo. Aí tinha que fazer o plantio mesmo para ter uma batata. Pegar essa aqui. Pode falar. Para ter uma batata nova pro ano que vem. Então não tem jeito, tem que fazer o plantio, não tem jeito. Que algumas variedades que estavam com quantidade reduzida, a gente aproveitou para plantar tudo esse ano. Como não tem festa, não tem venda de batata, a gente aproveitou e plantou tudo. Aí pro ano que vem vão ter uma quantidade maior de igual de batatas que vendem mais, que o pessoal gosta. Vão ter uma quantidade maior pro ano que vem. O Eduardo, daquelas que caiu ali, a gente consegue tirar para ver a batata? Ou não é o tempo ainda? Não é o tempo, tem que esperar o pé secar. A batata ainda tá pequena ainda. Então no caso aqui secou. A gente vai secar, vai estar no ponto de tirar mais ou menos metade de julho. A gente vem, tira, tem o trator, tem um implemento que a gente usa para tirar as batatas. Aí a gente tira, recolhe nas caixas e levamos lá para baixo. Aí a gente corta batata por batata, separa, classifica, numeração, tudo. Fazer um tratamento com fungicida e bactericida, aí depois colocamos ele para dentro da câmara fria. Aí deixamos até mais ou menos... outubro, aí a gente tira pra fora. Metade de outubro, lá pro dia 15 de outubro, a gente tira tudo da câmara fria e deixa na sombra pra brotar. Pra começar o plantio final de novembro. Dia 23, 24 de novembro, mais ou menos. Mas aí, pra você aqui, a gente tava comentando agora há pouco, e o serviço aqui, continua o mesmo, continua, né? Continua a mesma coisa. Esse ano mais ainda, que tá chovendo bastante, né? Aí tem que controle de mato, essas coisas, tem que estar direto em cima. Aqui no, na sua região que é mais... Isso aí é o pé de galinha. Pé de galinha. É. Isso aí tá tão triste que nem herbicida pega direito mais. Já tá com resistência já. Tô vendo aqui umas menorzinhas. Qual, essas aqui são quais? Essas são as variedades pompom. Vem daqui até nessa amarela. São as pomponzinhas. Por que elas estão caídas? O vento mesmo? O vento. Vento e o peso da chuva, da água na flor. Aí ficam pesados e começa a cair de lado, quebrar. Essa você falou que no caso dura mais? Não, essa dura menos. A floração desse você pode reparar que ele está bem mais adiantado a floração que os outros. Então, essa área plantada deve estar aproximadamente com 2.500 dália plantada, nessa de cima e de baixo. E mais ou menos 1.800 do outro lado, que seria plantado. Aí, seria plantado para uma segunda data, que seria final de abril. O que seria uma última semana assim, de esperança, assim, aqui? Né? Última semana, acho que vai ser bem difícil já na situação que está, né? De acontecer alguma coisa, mas nunca se sabe, né? Vamos ver o que acontece daqui para frente. Você acha que maio chegaria, no caso?
Ah, eu acho que não, hein? Acho que não. Esse ano acho que já não tem condição nenhuma de ter evento mais, eu acho. Porque só tá agravando a situação, né? Mesmo tendo vacina, tá aumentando muito, né? O contágio. Tá certo. Mas o trabalho seria mais pro ano que vem mesmo agora. O cuidar das dálias, tirar as batatas. E preparar pro ano que vem. Cuide, não? Não, com certeza. Eu aconselho o pessoal a se cuidar, que a única coisa que funciona mesmo é a prevenção e se cuidar bastante, porque a doença tá por aí. Se você bobear, pega mesmo. É, mas isso aí, o pessoal se cuidar, quem der pra ficar em casa, evitar aglomeração, essas coisas, é o melhor remédio que temos por enquanto, né? A gente veio gravar hoje de máscara, dando espaçamento, né, que a gente fala, porque não tinha como não mostrar as dálias aqui. É uma tristeza muito grande que a gente tem de não aproveitar esse momento para todo mundo vir visitar. Então, pouco que a gente puder filmar aqui e mostrar para vocês, vai ficar aí. E fala aí a associação, como o pessoal encontra. Então, vai achar a associação no Facebook, tá? Ipelândia Home, a página da Casa de Repouso aqui. E qualquer dúvida, pergunta que quiserem fazer, pode estar fazendo na página da casa lá, que a gente tenta responder o máximo possível. Só ressaltando, venda não faz, né? Venda não estamos fazendo esse ano, por enquanto. Mas provavelmente não vai ter venda esse ano. Tá certo. Obrigado, queridão. É, tudo bem, pessoal? A gente está aqui hoje, onde seria, né, a festa da Dália anualmente, o pessoal está acostumado. Aqui o nosso professor Akira aí, e infelizmente a gente está vendo aqui, uma parte foi plantada, outra foi um plantio mais atrasado, mas esse ano não tem, pessoal, nem adianta querer vir visitar. Ó, tá muito bonito os campos, mas esse ano não tem a festa, devido às restrições aí, a coisa está muito feia. Infelizmente esse ano não tem, então vim aqui só para a gente registrar as flores aqui. O pessoal que não conhece dália, essa flor aqui, olha, fantástica, várias cores aqui, vários tipos de flores. E aqui é uma festa que anualmente acontece em Suzano, mas esse ano a gente não precisa nem falar tantos motivos, né, não vai ter. Então fica aí o até fizeram um segundo plantio para tentar ver se conseguiria fazer a festa em abril, mas como a gente está vendo na televisão, é muito difícil. Então fica aí para vocês, é só para a gente vir aqui fazer um registro, fazer algumas fotos e passar aí e esperar dias melhores, tá bom? E pessoal, fique em casa, tomem cuidado, não é brincadeira, tá bom? Tô aqui sozinho com o maior cuidado do mundo para que não aconteça nada de mais sério, tá bom? A cor aqui, pessoal, é incrível como tem cores. Olha só essa coloração aqui. Incrível, aí a gente vai mudando. Vocês estão vendo que tem a vaquinha, né? Gosta muito dela. Olha só, vamos só dar uma volta aqui rápido. Fiz algumas passadas já, né? Só para vocês terem uma ideia na riqueza de cores que tem aqui. Olha só. O branco aqui. A coloração. Olha, eu vou fazer um giro aqui como se fosse de turista, tá? Você que vai iria vir aqui. Aqui é só um pedaço da flores, né? Mas vamos dar um giro aqui. Vamos lá, vamos passar aqui devagar. Aqui algumas que já secaram, né? Olha aqui algumas coisas que são bem interessantes. Aqui já mudou, você vê que tem um fundo de branco, tem um fundo de branco aparecendo, diferente dessa aqui que já é o branco, é mais destacado. Vamos lá. Essas aqui a gente estava comentando que a vaquinha gosta mais, olha, pelo branco, olha o tanto de vaquinha que tem. Vaquinha, para quem não sabe, é isso aqui, tá, ó, come as orquídeas tudo, as flores. E pelo branco aqui, chamou muito elas. Olha aqui, ó, quantidade. Olha aqui, olha. Muito bonita. Ó, também aqui a mamangava, ó. Tá gostando, deve estar fazendo a polinização aqui aqui também.
Interessante a gente ver isso. Aqui já uma outra variedade, né? Olha, destacando no meio aqui, um vermelho. Vão passando, olha, vai mudando, né? As flores vão mudando aqui. Aqui a gente tem o branco, né? E uma, uns tons por trás ali. Se você for olhar, tem vários tons aqui no meio. Roxo. Várias cores, olha. Tonalidades também aqui. Olha que bonita. Essa aqui é dália, tudo dália, pessoal. Para quem não sabe, não conhecia a dália, é só olhar depois no canal e vamos saber o que é dália. Olha a vaquinha lá dentro, ó. Também aqui. Vamos lá, vamos repassar aqui agora nesse amarelo. Olha só o amarelo. Como que tá? E também aproveitar esse mais pompom aqui que eles falam, né? Olha só. Muito bonito também. Tudo aqui é muito bonito, na verdade. Até quem não gosta de flor, duvido que não gostaria. Olha só aqui. Aqui já puxado por um laranja. Olha só. Também. E aí a gente vai fechando aqui esse corredor. Tem ali um roxinho por trás também, mas tá dando ruim de chegar lá agora. Só para dar essa volta aqui com vocês, aqui em Suzano, onde seria a festa da Dália. Infelizmente esse ano vai ficar só para vocês verem aqui no vídeo mesmo. Vamos chegar aqui no roxinho. Ó, a mamangaba, que bonita aqui, ó. Que legal a mamangaba. E fechando aquele vermelho voltando ali. E dar o tchau para vocês. Aí, voltando. E é isso aí. Quem assistiu, assistiu. Vim de Jandira Suzana aqui para poder mostrar essas flores para você. Agora, temporal tá vindo, olha. Temporal tá vindo e daqui a Jandira 2 horas na caminhada. Motinha rende, a motinha vai. Vai que vai. Mas tem chão, beleza? Fica ali a associação, olha. Associação. Nome lá, Nipônica Brasileira e Assistência Casa de Repouso Suzano. É isso aí, tchau pra vocês, fica aí, fui. E é lógico, né, que eu tô indo embora, mas tô levando algumas batatas de dália pra gente tá colocando lá no nosso plantar em casa, pra agradecer ao pessoal aqui, o Akira, o Sérgio, e vai lá pro nosso plantar em casa, vai quietinho aqui na motinha. Vai chegar bem lá e vai ser bem plantado.